Olá, Brasil, a paz do Senhor Jesus e a todo mundo. Que Deus nos abençoe a todos. Neste sábado, ao meio-dia, o grande clamor, a hora do clamor na fé do Abraão. E a convocação é geral. E no domingo, aliás, no sábado, a entrega do jejum. Ao meio-dia, a entrega do jejum. E os milagres acontecendo. E no domingo, a partir das 6 da manhã, em posição de mãos, e às 8:30 da manhã, a ministração do culto. E ao meio-dia, a imposição de mãos em Santo Amaro, às 14 horas, a ministração do culto. Eu quero ler uma palavra hoje muito interessante. Eu queria que você prestasse muita atenção. Um dia desses, eu estive no hospital. No hospital, na alta do presidente da República, a maior autoridade do país, um homem honrado, honesto, um homem que tem sofrido todo tipo de ataque, tá, da esquerda e daqueles que não gostam da coisa certa. E o pior não é isso, o pior é que alguns veículos de comunicação, escritos principalmente, fazem reportagens e como não tem como atingir diretamente ou acusar a gente de alguma coisa, eles querem associar coisas erradas ao nome da gente. Quando alguém, um veículo, diz assim, dono de uma televisão cujo pastor Valdemiro, que é bolsonarista, tem programa, está citado na CPI. Olha só, que tem a ver com dono de televisão? Eu simplesmente loco horários em várias televisões no Brasil inteiro e no mundo. E o que tem a ver o fato de um dono de uma televisão ter sido citado na CPI com o fato de eu ter estado lá com o Bolsonaro e eles acham que é pejorativo me chamar de bolsonarista? Não, não é pejorativo. Pelo contrário, eu me sinto honrado de ser chamado de bolsonarista quando, na verdade, eu votei no Bolsonaro, o apoiei, não foi só eu, né? A grande maioria. Aliás, só ganha se a maioria apoiar, não sei se você sabe disso. Se a maioria não apoiar, não ganha. Tem muitos que viraram a casaca, que hoje falam mal, e que traíram, inclusive autoridades. Tem alguns que até embarcaram, associando o nome dele do Bolsonaro para se eleger, e aí se elegeram por causa disso. E hoje estão contra e batendo e falando mal. Isso é traição, isso é Judas Cariote, né? Então, eu queria dizer o seguinte, os senhores que colocam lá, ó, dono de televisão, aonde Valdemiro tem programa, foi citado em CPI por causa de negócio de vacina, e Valdemiro, pastor Valdemiro, é bolsonarista. Eu não entendi. O que vocês querem dizer com isso? Eu tenho um programa em várias televisões. E a maioria delas nem conheço os donos, você quer saber? A maioria das vezes. Não é o caso desse que eu conheço. Não de amizade, de frequentar a casa. Nunca fui na casa dele. Pelo contrário, nos encontramos 2 ou 3 vezes. Também não foi para fechar negócio diretamente, porque não foi fechada por mim. Na época que nós estivemos falando, não foi possível fechar. Tá? Ele tem o escritório de advocacia, onde até o senhor já deve ter procurado o escritório dele, né? E que prestou serviço já para a igreja, e que não foi através de mim também, por meu intermédio, eu não assino pela igreja, sou pastor da igreja. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, quando o senhor diz assim, ó, pastor Valdemiro é bolsonarista e tem programa na televisão cujo dono foi citado. Eu não entendi onde vocês querem chegar. Onde desejam chegar com isso. Por quê?
Primeiro lugar, eu tenho desafiado quem quiser ser desafiado, inclusive os senhores, que vão lá na igreja, tiram foto, como vocês publicam, e não colocam os fatos. Se vocês são da imprensa, vocês estão fazendo isso, e têm conhecimento do que é direito, o que não é direito, o que é certo, o que é errado, o que é crime, o que não é crime, se os senhores vão na igreja e vê uma multidão dizendo que foi curado de paralisia, de lepra, de cegueira, de câncer, de Covid, por que os senhores não publicam isso e não chamam a polícia, ou não me imputam um crime? Né? Se é charlatanismo ou curandeirismo. Sabe por que os senhores não fazem isso? Porque os senhores constatam o fato e aí se calam. E aí, na intenção de me denegrir, aí me associa pelo fato de eu ter programa na televisão, como eu poderia ter anúncio aí no jornal de vocês, mesmo vocês sendo esquerdista, e toda a cúpula de vocês ter ido parar na cadeia por causa de escândalos políticos, desvio de verbas e roubalheiras no país, né? Eu poderia ter programa aí. Isso aí ia dar direito a algum jornal falar: Valdemiro tem anúncio em tal jornal que é esquerdista, cuja cúpula toda foi presa. Não, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Então, quando os senhores dizem: Valdemiro, pastor Valdemiro é bolsonarista, estava lá no hospital com ele. Ué, visitar alguém em hospital tem alguma coisa errada? Ainda mais uma pessoa que eu admiro, que nos meus mais de meio século de vida, está quase 60 anos, na verdade, é a primeira vez que eu vejo o Brasil passar tanto tempo sem ir para a página de corrupção dos jornais. Como o tempo de vocês, quando vocês recebiam verba a rodo dos governantes para tocar o jornalzinho fracassado de vocês, derrotado, jornalzinho derrotado de vocês. Derrotado, fracassado. Tem que usar o meu nome para ver se tem algum assinante, para ver se tem alguma visualização. Não é verdade? Aí, quando vocês me chamam de bolsonarista, para mim é uma honra. Eu iria reagir se os senhores me associassem com alguém que foi preso por corrupção, desviar a verba e arrebentar com a nação. Aí eu ia ficar chateado. E ter toda a cúpula presa por crime de corrupção. Aí eu ia ficar chateado. Mas me associar, dizer que eu sou bolsonarista, um governo que está quase 3 anos lá e os senhores não tiveram de quem acusá-lo, aí tem que ficar inventando negócio de máscara, disso, aquilo, e as coisas que ele fala mesmo direto. Então, eu me sinto honrado de ser chamado bolsonarista, de ser chamado de bolsonarista por vocês. É, porque eu não milito em partido nenhum, eu não faço parte. Eu votei nele, apoiei, porque eu estava cansado de escândalo de corrupção, de roubalheira. Mas como os mesmos que roubavam botavam rios de dinheiro no jornalzinho de vocês, então vocês não falavam nada. Não é verdade? Vocês estão sentindo a teta da vaca secar? Não é verdade? E enfim, estão sentindo o pé de goiaba, não deixar cair mais goiaba, jabuticaba, de jaqueira, como queiram. Então vocês têm que fazer isso, o que é uma vergonha. Porque vocês dizem que são neutros e nós mandamos aí uma notificação, uma nota repudiando que vocês deveriam publicar e não fizeram ainda, tá? Então eu queria dizer o seguinte, vocês são deploráveis, vocês são um atraso de vida no país, um atraso de vida. Eu tenho um legado, vai lá no meu povo, eu tenho um povo, vai lá sábado, meio-dia, vai lá domingo de manhã, eu tenho um povo. Eu tenho mais povo num culto do que vocês têm de leitores. Você acredita nisso aí? Você acredita nisso aí? Eu tenho mais povo num culto, numa reunião, do que os senhores têm de leitores. Que vergonha. Aí tem que usar o meu nome, querer associar com isso e com aquilo. Vocês não vão conseguir denegrir. Sabe por quê? Porque eu tenho obras. Eu tenho um legado. Eu tenho frutos. Eu vou ler a palavra aqui, que é melhor. Eu já perdi tempo demais com vocês. Sabe que eu vinha disposto a citar o nome?
mas hoje eu não vou fazer, porque senão eu vou arrumar assinante para vocês. Eu não vou citar. Vocês vão continuar falindo, vocês vão continuar se degradando. Por quê? Porque vocês são esquerdistas. É, esquerdistas. Não por opção. É, vocês são esquerdistas por causa das verbas que eram derramadas para vocês viver com borra na sombra e que não é dado mais. É isso mesmo. É por isso, só por isso. Que vocês dançam conforme a música, uma vergonha, hipócrita, bando de hipócritas. Hipócritas, raça de víboras. É isso que vocês são. Raça de víboras. Tá? Vamos à palavra de Deus. Vamos à palavra. Só que isso não vai ficar assim, não. Vou ter direito de resposta. Vou ter direito de resposta na justiça. Tá? Porque eu não me associo com nada. Eu faço o meu trabalho, prego a palavra, meu programa. Dou assistência social, espiritual ao povo, e o meu trabalho é esse. Esse é o meu trabalho. Não sou de partido nenhum político, mas não me vergonho de ser chamado de bolsonarista, pelo contrário, é uma honra ser associado a alguém que conseguiu dirigir um país numa pandemia, numa escassez, numa crise mundial, tá? Globalizada. Uma crise globalizada. E até nisso vocês jogam baixo, querendo botar na culpa dele, os ombros dele, o peso das mortes por Covid, como se não acontecesse no mundo inteiro, em todo canto do mundo. Como se na Índia, que fabrica vacina, não acontecesse. Como se nos Estados Unidos, que fabrica vacina com todo o peso econômico, toda a força econômica, não acontecesse. Em outros países... Vocês são oportunistas, fracassados, derrotados. É isso que vocês são. Da mídia podre, marrom. É isso que vocês são. Não estou generalizando, não. Vocês, eu digo vocês, a parte podre da mídia. Tá? Que associa e diz lá, pastor Valdemir e Bolsonaro, sou você. Ela se estipa, se extingue. Mas se você levar a luz para dentro da escuridão, aí a escuridão foge também. A escuridão jamais vai entrar na luz. Mas a luz entra na escuridão e a transforma, e a expulsa. É o que acontece que eu falei aqui agora. Essa raça aí de víbora é da escuridão, é das trevas. E nós somos da luz. E eles vão só afundando e nós vamos mostrando a grandeza de Deus, o poder de Deus. Tá? É a luz contra a escuridão. É a festa da dedicação. Olha que maravilha. É, sabia? Sabia o que quer dizer isso aí, não? A festa da dedicação. É a luz, é a vitória da luz contra as trevas. A luz contra a escuridão. Se comemorava. Pode ver lá no dicionário bíblico. E continuando. Diz assim. Em Jerusalém havia a festa da dedicação e era inverno. E Jesus passeava no templo. No templo de Salomão. Rodearam-no, pois, os judeus e disseram-lhe,
Até quando terás a nossa alma em suspense? Se tu és o Cristo, dize-no abertamente. Dizei-o abertamente. Respondeu-lhe Jesus, já vou-lo disse, já vou-lo tenho dito, e não credes. As obras que eu faço em nome de meu Pai, essas testificam por mim. Mas vós não credes, porque não sois das minhas ovelhas, como já vou-lhe tenho dito. Você acha que uma imprensa tão atenta a tudo, né? Infelizmente, só divulga o que não presta e mentem, só fake news, mas está atenta a tudo. Até porque eles têm que estar para ver se a gente comete um deslize para ele poder divulgar. Você acha que eles não veem um leproso purificado quando eu abraço? É claro que vê. É claro que vê. Eles não só veem como tem um arquivo deles lá. Mas você já imaginou uma imprensa dessa aí? Um jornal desse? Uma televisão dessa? Botar lá. Valdemiro Santiago abraçou o leproso e uma semana ele voltou purificado. Você já pensou quanta gente iria para a igreja e se renderia a Cristo? É claro que eles não querem isso. Por quê? Porque eles são da escuridão, eles são das trevas. Mas eles estão atentos, eles sabem disso. Eles veem isso. E imagina se fosse o contrário. Vladimir abraça um leproso, profetiza e o sujeito morre de lepra. Aí eles irão colocar. Aí eles irão divulgar. Mas eles não aparecem com isso também, porque eles não têm isso. Porque o meu Deus me honra, me ouve, me responde. Então, Jesus estava sendo questionado, perseguido, humilhado e colocado contra a parede pelos hipócritas, os escribas e fariseus. Eles falaram: se você é o Cristo, por que que você nos deixa em suspense? Então fala francamente, se o senhor é ou não o Cristo. Aí Jesus disse: já vo-lo tenho dito e não credes. As obras que eu faço em nome de meu Pai, essas testificam de mim. Mas vós não credes porque não sois das minhas ovelhas, como já vos tenho dito. Olha que coisa extraordinária, maravilhosa. Jesus, ele curava paralítico na frente dessa raça aí, dessa turma aí que o acusava. E eles não divulgavam, não aceitavam, pelo contrário. Quando em algum momento que eles não podiam contestar, eles falavam: ah, eu vi, meu, ele fez. Mas sempre quer ter um demônio maior nele, é por isso que ele faz, o Beelzebul. Porque eles não vão dar o braço a torcer, não, nunca, porque eles são das trevas. Eles não vão dar o braço a torcer. E eles querem levar vocês com eles. Você imaginou se o meu ministério não tivesse nada? Apesar que se não tivesse nada, meu nome não seria associado a nada, ninguém ia falar nada de mim. Se o meu ministério não proporcionasse bem-estar a famílias inteiras, tirando das drogas, da imundícia, da prostituição, da criminalidade, enfim, do ódio, evitando suicídios e todo tipo de imundícia, não mudasse, não provocasse mudança na vida das pessoas, eu nem seria lembrado, na verdade. Mas, teoricamente, deveria ser lembrado uma obra dessas em boas coisas. Em bons textos e colunas, falando: olha aqui que a obra fez, a obra de Deus fez, né? Mais um curado de lepra, de câncer, mais uma família assistida socialmente, com médicos, com remédio, com hospitais, com cesta básica, com casa própria, né? Casa popular, com perfuração de poços, que é o que a Igreja Mundial faz. Mas não. Eles veem, eles registram isso. Não divulgam, porque eles são das trevas, isso aí é luz, e não combina luz com trevas, e eles ficam de longe, ou de perto mesmo, que de repente, para mostrar, divulgar fotos da igreja, eles estão lá no meio, né? Mas aí, só porque eles estão no meio, não quer dizer que sejam de Deus, porque aí Satanás se apresentou numa reunião dos filhos de Deus. Lembra aquela história do Jó? Deus reuniu os filhos, aí Satanás entrou no meio dos filhos de Deus na reunião, ficou lá. Não dava para esconder por causa do chifre, que era muito grande, o rabo comprido, né? Aí não dava para ver a cauda, né? Brincadeira. Não dava para esconder porque ninguém passa despercebido aos olhos de Deus. Quando eu falei disso, porque pressupõe que Satanás tenha chifres grandes e cauda longa, né? Mas isso aí é ironizar mesmo esses cabras aí do diabo.
Aí Deus falou, de onde vem Satanás? Estava lá no meio do filho de Deus. Estava rodeando a terra. O que o diabo vai fazer lá? Reunião para o filho de Deus? Então esses caras vão lá no meio da igreja, esses filhos de Satanás, filhos de Belial, de Baal, eles vão lá no meio da igreja, documentam, eles tiram foto, eles filmam quando o pastor profetiza, o bispo, ou o apóstolo, eles filmam, documentam, aí ficam acompanhando, aí acontece a profecia, eles ficam quietos. Porque se não acontecesse, ele fala, estava lá, foi assim, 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 assim. Estou falando alguma besteira? Você quer debater comigo pessoalmente? Eu tenho um repertório, não estou lendo nada aqui não. Eu não estou lendo telepronto não, estou com uma câmera assim simples, eu fico o dia inteiro aqui falando. Você não consegue fazer isso. Você põe meia dúzia lá, você não tem nem o que dizer. Valdemiro, pastor bolsonarista, tem programa na televisão, cujo dono está envolvido com vacina, não sei o quê, não sei o quê, que eu não posso nem dizer, acusar, porque eu não conheço, não sei. Não conheço a denúncia, as coisas. Não faço parte de vacina, pelo contrário, vacinei só agora. Mesmo assim, porque eu tenho que entrar nos países, eu preciso estar vacinado, porque eu só confio em Deus. É, tem que falar a verdade. Mas eu vou falar uma coisa para vocês. Que coisa. Olha só, Jesus naquele tempo. Estava lá na festa, passeando o templo. Aí começaram a pressionar Jesus. Podiam deixar Jesus em paz ali. Aí começaram a pressionar. Vem cá. Se você é o Cristo, por que você não fala francamente? Aí Jesus falou, eu já disse. Mas vocês não acreditam. Vocês não acreditaram? Eu já disse. Aí diz assim no versículo 25, ó. As obras que eu faço em nome de meu Pai, essas testificam de mim, mas vós não credes, porque não sois das minhas ovelhas, como já vos tenho dito. Que coisa, virando a página. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu conheço-as, e elas me seguem, e dou-lhes a vida eterna, e nunca hão de perecer, e ninguém as arrebatará das minhas mãos. Sabe qual é o desejo desses aí, das trevas? É arrebatar as ovelhas da igreja, do aprisco, da presença de Deus, mas não conseguem. Por quê? Porque eles têm o que para mostrar? Eles têm um passado de corrupção, de sujeira, de podridão, de imundícia. Eles não têm um legado, pelo contrário. Eles não têm o que mostrar, o que apresentar. Não. Eles não conseguem fazer nada disso. Bem que seria bom se eles tivessem, porque afinal a sociedade precisa de gente que some, né? Não que tire, como eles fazem, que suga. Eles são sanguessuga, são morcegos, vampiros mesmo. Eles são vampiros. Eu não tenho medo deles. E eles ficam bravos por causa disso. Eu não peço arrego, não tenho medo, não ponho tapete para bandido. Eu não. Eu não ponho tapete para bandido. Mas é o seguinte, eu vou dizer uma coisa para vocês. Jesus passou por isso. Olha só. Ele perguntou, por qual dessas obras? Eu já disse para vocês, vocês não são das minhas ovelhas. Vocês não são das minhas ovelhas. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço, e elas me seguem. Né? E eu lhes dou a vida eterna. E ninguém nunca as arrebatará das minhas mãos. Então ninguém vai tirar as ovelhas da presença de Deus. Por quê? Porque isso que vocês escrevem contra a minha vida, que é mentira, que é fake news. Na verdade, vocês são tão covardes que vocês nem me acusam, vocês só associam. É tipo assim, o cachorro do primo segundo grau do Valdemiro mordeu o rapaz que é assim, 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 entendeu? Como se eu tivesse a ver com o assunto. Porque um cachorro de um primo meu mordeu alguém. Entendeu como é que é? É o que vocês fazem com o presidente Bolsonaro. Né? E vocês têm mania de falar bolsonarista. De onde vocês tiraram esse negócio de bolsonarista? No passado, os senhores não falavam lulista, janista, na época do Jânio Quadro. Os senhores não falavam figueiredista, na época do Figueiredo. O senhor não falava dilmista, na época da Dilma. E nem Fernando Henriquista, ou fernandista, na época do Fernando Henrique. É estranho isso aí, né? Por que os senhores falam bolsonarista? Né? Será que os senhores teriam a coragem de se declararem e afirmarem e botarem aí no jornal de vocês, ó, nós aqui somos desse partido, votamos nesse. Vocês não têm coragem, por quê? Porque em quem vocês votam,
Tá lá a ficha na cadeia. Tá lá. A maioria com pelota de ferro no pé, com a corrente, tá? É, com chip, com tudo que é imundícia. A maioria. E aqueles que são influentes, distribuíram verba para tudo que é lado, conseguem dar uma escapada, mas é por pouco tempo também. Mas vocês não têm coragem. Mas só o fato de vocês me chamarem de bolsonarista mostra que vocês estão do outro lado, né? Que lado será? Será que é o lado da corrupção? O lado dos escândalos? Hein? Mas deve ser. Mas vamos em frente aqui. Jesus passou por isso. Isso é bíblico. Olha só. Eu tenho mostrado. Quando eu digo que o paralítico vai andar, o leproso vai ser purificado, o canceroso vai ser curado, o cego vai enxergar, o surdo vai ouvir, por que vocês não vão lá e não me arrumam um crime? Vão lá. Vão lá e arrumam um crime para mim. Vocês não vão. Vocês vão, mas se calam, porque vê que acontece. E sabe o que acontece? Que eu não sou mágico, não. Acontece porque Deus é comigo. E sabe por que Deus é comigo? Deus não aprova corrupto, bandido. Deus não aceita mentirosos que nem os senhores. É. É isso. Lembra quando Jesus curou o cego? Perguntaram para o cego, dê glória a Deus, porque esse aí é pecador. Ele falou, não sei se é pecador, sei que Deus não ouve a pecador, mas se alguém faz a vontade dele, é esse ele ouve. E sei que provavelmente até os senhores tenham feito isso, não sei, porque alguém só ganha a eleição quando a maioria vota. Falei alguma besteira? Não, né? Se a minoria votar, não ganha, não é verdade? Então, só que nós não somos dos que retrocedem. Nós não somos covardes, nem traidores da pátria. Nós não pertencemos ao grupo de Judas Iscariote, nem de Alibabá. Tá? Nem de Alibabá. Não. Nós não pertencemos. Então, veja bem. Olha o que acontece. Por qual dessas obras me apedreja? Jesus perguntou. Isso que os senhores fazem conosco é nos apedrejar, mas é moralmente. Né? Os senhores nem teriam coragem de apedrejar fisicamente, são covardes mesmo, covardes. Só... Cachorro vira lata lá, só lata de longe. Né? E aí, o que acontece? Vocês estão nos apedrejando, como se isso resultasse em alguma coisa, se nós temos obra para mostrar, um legado. São 41 anos de ministério. São 60 anos quase de idade e 41 de ministério. Quase 60 de idade. É. Então, olha só, por qual dessas obras me apedreja? Jesus falou. Não te apedrejamos por causa de obra, não é porque blasfema. Porque está blasfemando, falando que é filho de Deus, falar com Jesus. Então eu pergunto, os senhores têm visto aí milhões de pessoas abençoadas, beneficiadas. Por qual delas o senhor nos bate tanto, nos persegue? E repetindo, continue me chamando de bolsonarista, porque não, isso não vai denegrir a minha imagem, pelo contrário. E eu não vou chegar aqui e negar, e trair a pátria, e recuar, e retroceder, e me envergonhar, pelo contrário, me sinto honrado. Eu me sinto honrado. Eu só me sentiria ofendido se os senhores me associassem e dissesse, por exemplo, o Valdemiro, usando de forma pejorativa, me associando com o nome desses que estavam presos recentemente por corrupção e muitos ainda estão lá. Aí eu me senti envergonhado.
tá? Então é só isso. E a palavra de Deus é essa aí que eu mostrei para os senhores. Eu só confio nela. Eu não confio em mais nada, em mais ninguém. Só na palavra de Deus e ponto. Tá? O recado é bíblico. É palavra de Deus. Vamos orar. Pai querido e amado, eu entrego todos esses nas suas mãos. E eu abençoo o teu povo, seus filhos, as suas ovelhas. Sejam eles católicos, espíritas, evangélicos, não religiosos, independentemente de partido político que eu não tenho, eu os abençoo. E peço que o Senhor guarde o teu povo, guarde o coração deles, a vida deles. E nesse final de semana, leve ali uma multidão para ser abençoada. Fazer maravilhas na vida do teu povo. Consagra esta água e quem beber dela receba vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba da água abençoada em nome de Jesus. Graças a Deus. Peço desculpas ao nosso telespectador, internauta, ouvinte. Mas é isso. Como eles não me dão lá direito de resposta, vão ter que dar pela justiça. Eu vou entrar na justiça para isso. Já estou acionando. Mas o direito melhor, a resposta melhor está na palavra de Deus. Continue me apedrejando moralmente. Né? Moralmente. Porque até a pedrada de vocês é fraca. É o coice do gafanhoto, o coice de vocês. Fiquem em paz, fiquem com Deus.